E aí galerinha do canal, tudo bom com vocês? Vim aqui nesse vídeo de hoje, como vocês puderam ver aí na capa, na descrição do vídeo. Vim aqui fazer os unbox dos meus jogos de PS4, da minha coleção, aqui pra vocês. Espero que vocês gostem, espero que vocês curtam aí e se inscrevam no canal, tá ok? Vamos começar por esse jogo aqui, que é um jogo muito bom, né? Apesar de ser do ano de 2017, mas é um jogo que vale muito a pena vocês jogarem aí, qualquer ano, seja a da atualidade. É um jogo um pouco complicado, é um pouco difícil, mas ao passar do tempo, quando você vai jogando, né, você vai ficando bom. Então, na minha opinião, assim, tem vários jogos de corrida, mas um dos melhores jogos, assim, que eu acho curto mesmo jogar é o de PS4. Eu acho que é o único que eu tenho aqui na minha coleção de corrida, mas compensa bastante, né? Vamos para esse jogo aqui, ó, que quem não viu, vá lá e veja. Postei um vídeo, né, novo no meu canal sobre esse jogo, que é um jogo muito bom, né, científico, que você é um pouco complicado, ele é um pouquinho difícil, mas para quem gosta de gráficos bons, gráficos excelentes, esse jogo aqui é muito bom mesmo. E The Last of Us, né, que esse aqui é a primeira parte. Isso aqui é remasterizado, né, pro PS4, já tem remasterizado aí pro PS5 e aí compensa bastante. Compensa muito. Confesso pra vocês que eu não joguei o 2, né? Joguei só o 1. E cara, vale muito a pena você jogar esse jogo. E o Uncharted, né? Esse jogo aqui sem palavras, um jogo excelente, tá ok? Que é um jogo, cara, os gráficos dele são muito bons. E eu recomendo para que vocês joguem esse jogo, porque é um jogo maravilhoso, um jogo excelente, tá ok? E tem essa coleção, né? Para quem não jogou ainda, a coleção que é o 1, o 2 e o 3. Recomendo bastante para vocês, todos têm gráficos muito bons, né? O 1, como vocês podem ver aqui, esse aqui foi lançado no PS2 e esses dois aqui a partir do PS3, tá ok? E são jogos bastante bons, que eu recomendo bastante, com gráficos muito excelentes. E vamos lá, né? Eu acho que na minha coleção o único jogo tem esse jogo de FIFA, né? Que esse jogo é muito bom também, né? Apesar de já ser um pouco antigo aí, mas na época quem conhece aí do Alex Hunter, né? Que já começa as histórias já, uma gameplay mais top. Então assim, recomendo bastante para quem nunca jogou o jogo do Alex Hunter, né? No FIFA, que comece dele, que foi lançado nesse ano, né? Ano 2017. Então, cara, recomendo bastante que vocês joguem. E esse daqui, cara, que é um jogo de tiro, certo? De ação, onde eles vão atrás de uma organização de tráfico de drogas lá no México. E, cara, o mundo aberto desse jogo é incrível, cara. Gráficos excelentes, muito bom. Recomendo bastante para vocês, tá ok? E PS, né? Aqui tá um dos poucos jogos de PS que a Konami lançou, muito bom, porque agora mudaram o nome, né? Não vai se chamar mais, agora é PS, agora é o eFootball, né? Então, assim, são poucos jogos de PS que saíram bons. Então, se você vê esse jogo vendendo em algum lugar, se você puder, você compre ele, porque é um jogo bastante bom, é um dos poucos que realmente vale a pena jogar. E o Mafia, né? Esse jogo aqui saiu com uma história muito excelente, um jogo muito bom. Recomendo que vocês joguem o Outros Mafia, se vocês puderem, vai aí no canal, né, que vai ter um vídeo lá sobre isso e que vocês vão gostar bastante dos outros jogos de máfia. Recomendo antes que você venha e joga esse, porque os outros eles conseguiram remasterizar. Então assim, cara, saiu muito, mas muito bom mesmo. E aqui o Hitman, né? Série Hitman aí, para quem curte esse aqui, é um dos primeiros, né? Hitman, já lançaram alguns outros, né? Recomendo bastante que vocês joguem, né? Para quem curte aí jogos de ação, e é muito bom. E o Horizon, esse jogo aqui sem comparação nenhuma, cara. O gráfico dele é excelente, tá ok? Esse aqui é o primeiro, mas já lançou o outro já do PS5. E, cara, recomendo que vocês joguem, porque o gráfico é excelente, cara. Excelente. Não tem nem o que falar. E aqui tá um dos jogos que, pô, particularmente eu gostei muito de jogar. Um jogo muito bom. É um pouco complicadozinho no começo, mas como você vai pegando as dinâmicas, você vai sabendo como é que se faz. E te garanto, cara, você não vai se arrepender. E aqui tá, por último,
o Metal Gear, né? Esse daqui eu confesso para vocês que ele é bom, mas tem um outro que é muito mais top, tá? Muito mais detalhado do que esse, mas antes de jogar o outro, eu recomendo que você jogue esse para que você conheça mais sobre o jogo, né? Para que você não chegue muito cru assim e compensa, cara, compensa bastante. Hoje os jogos de PS4 aí baixaram muito, estão muito bons, né? Então assim, vale muito a pena você comprar, vale muito a pena hoje em dia do que os jogos de PS5 que estão aí valores altamente altos, altamente absurdos, né? Então, galera, esse aqui foi meu vídeo de hoje, mostrando um pouco da minha coleção para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Se puder, já comenta aí e deixa o seu like, tá ok? Tamo junto, valeu!